Querido e amado irmão e irmã, bom dia a todos, feliz Páscoa. Quero iniciar esse dia desejando a todos uma feliz Páscoa, também pedindo para que cada um de vocês deixe o seu like, seus comentários, inscrevam-se no canal, ative o sininho e compartilhe este vídeo com os seus amigos, seus grupos, em suas redes sociais. Estamos na primeira semana da oitava da Páscoa. Nesta segunda-feira, o Evangelho de hoje está em Mateus, capítulo 28, versículo do 8 ao 15. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, as mulheres partiram depressa do sepulcro. Estavam com medo, mas correram com grande alegria para dar a notícia aos discípulos. De repente, Jesus foi ao encontro delas e disse: Alegrai-vos. As mulheres aproximaram-se e prostaram-se diante de Jesus, abraçando seus pés. Então Jesus disse a elas: Não tenhais medo, ide anunciar aos meus irmãos que se dirijam para a Galiléia. Lá eles me verão. Quando as mulheres partiram, alguns guardas do túmulo foram à cidade e comunicaram aos sumos sacerdotes tudo o que havia acontecido. Os sumos sacerdotes reuniram-se com os anciões e deram uma grande soma de dinheiro aos soldados, dizendo-lhes: Dizei que os discípulos dele foram durante a noite e roubaram o corpo enquanto vós dormis. Se o governador ficar sabendo disso, nós o convenceremos. Não vos preocupeis. Os soldados pegaram dinheiro e agiram de acordo com as instruções recebidas. E assim, o boato espalhou-se entre os judeus até o dia de hoje. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos amados irmãos e irmãs, nessa segunda-feira, esse evangelho de Mateus vai trazer para nós fatos extraordinários da ressurreição de Jesus. É interessante notar que na cena dessa ressurreição está os soldados e as mulheres. Os soldados que tomam conta do túmulo, as mulheres que vão na primeira hora da manhã para o túmulo buscar um morto. Veja, os dois têm experiência de ressurreição, tanto as mulheres quanto aqueles homens. As mulheres que iam para embalsamar o corpo de Jesus, como mandava o costume, e também os soldados que ali estavam para proteger. De repente, os soldados também são testemunhas do que acontecera. Aquele anjo vai dizer às mulheres que Jesus ressuscitou, que não está mais ali. Aquelas mulheres, mesmo com medo, elas correm para dar a notícia
aos discípulos, enquanto que os soldados correm para dar a notícia aos seus superiores e com eles barganham valores de uma grande soma de dinheiro para não levar o anúncio da boa notícia da ressurreição de Jesus. É interessante também notar que Maria, a mãe de Jesus, não estava entre as mulheres que foram na primeira manhã para ungir aquele corpo morto. Por que será que Maria não foi com aquelas mulheres, visto que isso era um costume e ninguém melhor do que ela teria tanto interesse de ir àquele sepulcro? Mas o fato de Maria não ter ido ao sepulcro é: Maria já sabia que Jesus havia ressuscitado. Não haveria necessidade de ir para vê-lo ressuscitar. Ela já sabia no seu coração que ninguém o destruiria, porque ele é Deus. E aí Maria apenas espera esse anúncio do aleluia das mulheres vindo daquele sepulcro e também dos discípulos. Outro fato extraordinário é que Jesus poderia não ter aparecido para aquelas mulheres. Já bastava aqueles anjos terem dito a elas que ele não mais estava ali. No entanto, Jesus aparece àquelas mulheres como um sinal de que ele abarca a todos, acolhe a todos, abraça a todos. Ele morreu para salvar a toda a humanidade, aqueles que querem ser salvos por eles, aqueles que ouvem o anúncio. Então é preciso voltar ao ponto de partida. Não basta o caminho que já percorremos até aqui, diz ele às mulheres. Avisa para os meus irmãos, para os meus discípulos, que voltem para a Galileia. Lá eu os encontrarei. A Galileia é o lugar onde tudo começou. É o lugar da origem. Você precisa voltar à sua origem. Eu preciso voltar à minha origem. Precisamos nós voltarmos ao lugar de partida. E a partir desse lugar, nos encontrarmos, se é que se perdemos no caminho. Quando nós nos perdemos em uma determinada estrada, não dá para continuar naquele segmento. Precisamos voltar ao ponto de partida, começar tudo de novo e agora de uma maneira correta. Agora com Cristo ressuscitado e agora Ele que ressuscitou para todos nós. Que maravilha, meu irmão e minha irmã. Sem discriminação de cor, de raça, de religião. Jesus hoje se coloca diante de você. É preciso que façamos como as mulheres. Abracemos os seus pés. Nos curvemos diante dele. Prostemo-nos diante do Senhor. Reconheçamos que ele ressuscitou, vive e está no meio de nós. Aleluia. Que o Senhor te abençoe, te guarde e te proteja nesta segunda-feira, iniciando mais uma semana da graça de Deus em nossas vidas. Com a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.